Aqui no estado, Porto Alegre, região metropolitana e as cidades da região noroeste são as que mais preocupam as autoridades quanto à proliferação das doenças transmitidas pelo mosquito Aedes aegypti. E na reportagem de hoje da série do programa TVE Repórter, as ações desenvolvidas em todo o estado no combate ao vetor da dengue, zika e chikungunya. Detalhes com a repórter Simone Feltes e imagens de Clóvis, Santa Catarina. Ele tem um hábito diurno, normalmente atua com maior intensidade no início da manhã, no final da tarde, né? Então ele evita locais também que estejam muito expostos ao sol, abertos. Enquanto o mosquito adulto, ele vai estar em lugares próximos aonde vão estar as pessoas, que a fêmea precisa do sangue humano para a maturação dos seus ovos. Então a gente encontra o mosquito adulto normalmente nos locais dentro de casa. No interior do estado, mudam os percentuais, mas os problemas são semelhantes. Hoje, nos preocupa Porto Alegre e a região metropolitana e a região noroeste do estado. São as duas regiões que nos causam mais preocupação. Agora, isso é muito dinâmico. Eventualmente, pode, a partir de um caso numa outra região, ocorrer uma circulação rápida, tanto da dengue quanto do Zika vírus. Em Novo Hamburgo, uma das dificuldades dos agentes de endemias é entrar na casa dos moradores, onde está a maior parte dos focos. A gente tem uma porcentagem de recusas de 40% das nossas visitas. Pessoas que elas simplesmente nos fecham a cara, tem pessoas que fingem que não estão em casa. Em Passo Fundo, também há muita gente sem cuidados. A gente já encontrou larvas em casquinhas de ovos, tampinhas de garrafas, então é qualquer quantidade de água parada. A chegada dos dias quentes, associada às chuvas, a tendência é acumular muito mais água e a proliferar muito mais o mosquito da dengue. E cada município vai traçando estratégias de convencimento. Em Caxias do Sul, o Aedes foi para a rua fazer campanha educativa. Para a gente poder saber como combater. O pessoal pode receber e, se tiver dúvida, ligar para a Vigilância Ambiental, né? Se tiver dúvida do agente. E, normalmente, o agente vai estar com o crachá e com o colete verde, sempre identificado. Hoje, 12 cidades gaúchas concentram 98% dos casos de dengue autóctone registrados em 2015. Chamamos esses prefeitos, pedimos para que eles já começassem imediatamente um trabalho de limpeza das cidades. Cuidar das áreas públicas, dos terrenos baldios, dos lixões. E, além disso, nós chamamos todas as secretarias dos outros municípios para iniciar um trabalho de verificação dos domicílios. Em parceria com o Telesaúde da Universidade Federal do Rio Grande do Sul e com o Sindicato Médico do Estado, foram lançados site, aplicativo, telefone e contato pelo WhatsApp para esclarecer dúvidas gerais sobre o Aedes, dengue, chikungunya, zika vírus e microcefalia. Desde dúvidas técnicas até outras bem práticas, como o uso de repelentes. As pessoas devem fazer aplicação frequente dos repelentes, né? Tá utilizando a cada 3, 4 horas, né? Aplicar por cima da roupa, inclusive, ele seguro para aplicação em crianças acima dos 2 anos. Que as pessoas podem ligar para obter informações sobre como é que a minha cidade tem mosquito, não tem mosquito, o meu bairro tem, qual é o bairro próximo que tem, onde é que eu tenho algum risco. Também será possível informar sobre pontos críticos perto de casa. Desde um imóvel fechado há muito tempo que tenha pontos de acúmulo de água, até terrenos baldios ou áreas públicas com focos de lixo, como este bem na frente da casa do seu Carlos. E ao invés de botar no local adequado, eu coloco no mais fácil para ele. Ah, 20 metros ali, chego e largo ali.